Sob o sol da Califórnia, um surfista brasileiro chefia um laboratório de vanguarda. A gente está gerando $1 milhão de consumo, né, por ano, só no meu laboratório. Nesse prédio, em San Diego, quase na fronteira com o México, cientistas do mundo todo trabalham para desvendar um enigma do cérebro humano: o autismo. Existem duas linhas de pesquisa no laboratório, né? Então, uma delas procura entender qual que é a base biológica do autismo. Então, vai tentar entender qual que é a contribuição de cada gene, de cada mutação, né? Como que essa mutação afeta a célula do cérebro. A outra linha é a busca por remédios. Novos medicamentos que sejam mais específicos, que sejam mais eficazes, né, no tratamento do autismo. Esse é o jeito moderno de pensar no autismo, porque já existiu cada teoria furada, que a culpa era de vacinas e até que a culpa era da mãe, por ser fria demais com o filho. No Brasil, esse neurologista se lembra desses absurdos todos e explica qual é a definição mais atualizada de autismo, que varia de pessoa para pessoa, mas tem algumas características gerais. Um distúrbio da comunicação, da interação social e do comportamento. Comunicação no sentido de que 30% dos indivíduos com autismo não falam, jamais vão falar e não usam formas alternativas de se comunicar. Ele nasce sem esse desejo que faz parte da espécie humana de se comunicar e interagir com o outro. E os comportamentos são repetitivos, estereotipados e não funcionais. Tudo começa ainda na barriga da mãe. O autismo, ele é fruto de algo que acontece no cérebro muito precocemente na sua formação, no primeiro trimestre. Para desvendar o autismo, é preciso ver o que acontece lá dentro do cérebro. Mas o acesso é difícil e é perigoso mexer no cérebro. A saída é usar cérebros de cadáveres ou de animais de pesquisa. Mas o cérebro de um morto não é igual ao de um vivo. E o cérebro de um rato não é igual ao nosso. Por isso, laboratórios como o do professor Alisson usam uma solução mais moderna: mini cérebros humanos. Mas como é que é um mini cérebro? Dá para pegar? Dá para ver? Eles ficam aqui. E a gente vai mostrar como é que é um mini cérebro. O que que tem aqui, Priscila? Centenas de mini cérebros. Cada bolinha dessa aqui é um mini cérebro. Posso pegar? Pode pegar. Então, literalmente, eu tenho na minha mão direita centenas de mini cérebros humanos. Esses daqui são de indivíduos autistas. Para chegar nesses mini cérebros, os cientistas usam um truque tão importante que recebeu o Nobel de Medicina em 2012. O truque se chama reprogramação de células. Funciona assim. Os pesquisadores partem de células de uma pessoa, normalmente da pele ou da polpa do dente. Essas células são processadas para voltar a um estágio primitivo, o de célula-tronco. Célula-tronco é aquela que pode se transformar em qualquer tipo de célula. Então a equipe pega as células, que agora viraram células-tronco, e usa um coquetel químico para que elas se transformem em células de cérebro. O minicérebro, ele começa a partir de uma célula única, né? Então ele começa invisível, né, a olho nu, mas conforme o tempo passa, ele vai se multiplicando, aquela célula vai se multiplicando. Resultado, um minicérebro. E dá até para fazer eletroencefalograma. Eles usam um sistema como esse aqui. A gente vê as placas, vê os eletrodos. Quem diria, né? Dá para fazer eletroencefalograma super delicado de um minicérebro. Uma dúvida ética. Se o minicérebro tem atividade elétrica, então ele está pensando? Essa é uma boa pergunta. Na verdade, a gente não sabe responder, né? Tem uma nova tecnologia que é uma forma de criar esses minicérebros que chegam a ter um nível de atividade elétrica semelhante a um cérebro de um bebê prematuro, por exemplo, né? Então seria o começo do que a gente chama de uma atividade mental ou até um pensamento. Mas não são só as questões da ciência que ocupam a mente do professor. Tem também o dia a dia, a vida no sul da Califórnia, com a mulher, Andrea, e o filho, Ivan. Andrea era modelo. Foi até garota do Fantástico.
Andréia Coimbra conheceu o Alisson há 7 anos, quando já tinha o Ivan, que na época estava com 4. Eu conheci o Alisson na televisão. Ele estava noticiando que ele tinha curado um neurônio autista em laboratório. O grande desafio agora é fazer uma triagem de novas drogas na esperança de conseguir descobrir um novo remédio. Anotei esse nome difícil, Alisson Muotri, para pesquisar depois. Né, Ivan? Então o Ivan é o cupido dessa história. O Ivan tem um tipo de autismo severo. Posso? Tem uma série de dificuldades, né, de aprendizado, de convivência, de dependência para a vida, né, para fazer as coisas mais simples, como escovar o dente de manhã, se preparar para o colégio, né? Então sempre tem que ter alguém com ele, né? O Alisson e a Andréia se casaram e o cientista que pesquisava o autismo virou pai de um menino com autismo. Isso me traz uma perspectiva diferente do cientista, que é, nossa, tem uma certa urgência, né, para traduzir tudo o que acontece no laboratório para essas famílias. No laboratório, muitas descobertas, como a de que a chave do autismo pode estar em partes do nosso DNA que eram consideradas, entre aspas, lixo, sem função. A gente olha para essa região, que é até então inexplorada, a gente descobre que ela também contém uma série de outras alterações, né, que são mais frequentemente encontradas no autismo. Tem mais, a equipe vem conseguindo bons resultados na pesquisa de possíveis remédios, que eles testam diretamente nos minicérebros. A gente encontrou medicamentos, né, que ao estimular, ao tratar esses minicérebros autistas, eles passaram a se comportar de uma forma neurotípica ou normal, né? Então, consertou isso, o cérebro. Consertamos o cérebro em laboratório. O grande desafio agora é colocar essas drogas para, né, auxiliar o cérebro autista na pessoa. Volta aqui, Ivan! Como o próprio Alisson define, isso é uma maratona que pode levar muitos e muitos anos. Mas que, se for concluída, vai beneficiar não só o Ivan, como também crianças mais novas e as futuras gerações de bebês com autismo. Vamos se abraçar.